Estamos aqui para mais um programa cada vez melhor com amor exigente. Mais uma vez, estou repleto de convidados, de anfitriões. Somos todos anfitriões e convidados aqui do mesmo programa, né, dona Mara, Miguel, Luiz, programa Fazemos Juntos. E hoje a gente vai falar de um assunto muito importante que nós estamos na semana de carnaval e a gente sabe que essa época é uma época bastante delicada para as famílias, né, Miguel? Dependentes, enfim. Então, o nosso tema é Carnaval e os Excessos que Destroem as famílias. Sejam bem-vindos mais uma vez. Para o nosso programa, dona Mara, bem-vinda. Obrigada, meu filho. Sabe, eu queria começar esse programa antes do nosso presidente. Dá licença, presidente. <laughs> Toda, concedida. <laughs> Sabe, desde o começo do Amor Exigente, nós percebemos a importância de fazermos nossos grupos. Especialmente no Carnaval, no Natal, no Réveillon, nos feriados. Sabe por quê? Porque as famílias mais precisam de apoio nessa época. Os profissionais viajaram, elas estão sozinhas e os filhos aprontam tanto. Tem que ter ouvido para ouvi-las, tem que abrir o grupo, temos que estar juntos. Por isso, o amor exigente não tem férias e, segundo o nosso presidente, muito menos aposentadoria. É verdade. É isso mesmo, Dona Mara. E eu não estou abrindo concessão nenhuma em deixar que a senhora fale primeiro, porque afinal de contas, pelo nosso estatuto, a senhora é a presidente de honra e eu estou apenas presidente por esse biênio e logo serei substituído. Então, o cargo é, verdade, é... é o meu é verdade, tem variedade. Então. Então, amigos queridos, sejam todos bem-vindos ao Cada Vez Melhor, um programa de qualidade de vida e proteção social que busca, assim como o nosso programa de Amor Exigente, incentivar que você tenha mudanças no seu comportamento. E aí, né, Miguel? Nós estamos em pleno carnaval e precisamos dizer aos nossos dependentes químicos que frequentam as nossas reuniões de sobriedade com o Amor Exigente. Que o carnaval pode ser, pode existir desde que seja sem excesso, sem álcool em especial, não é, Miguel? A raiz cultural do brasileiro é muito forte em relação ao álcool. Como você vê essa questão, então, de uma festa tão uh, nacional, de, de, que pertence às nossas raízes culturais, como você vê isso em relação à família do dependente químico? Bom, eu sou de São Paulo e o nosso grupo sou da zona norte de São Paulo nosso grupo é as quartas-feiras que seria quarta-feira de cinza mas nós estaremos lá mas o Carnaval realmente nos traz muita preocupação e a grande maioria dos jovens vão para as drogas e o álcool é uma droga né? E a gente hoje tem que trabalhar muito sobre isso. Porque aqui no Brasil, a cerveja não é álcool, não é droga. Não é considerada, né? Não é considerada pelo teor alcoólico, não está. Não é. Então, os nossos jovens. Não, mas não é droga, não é. O álcool pode ser tomado. Pode passar propaganda na TV. Pode. Esportes. Hoje, infelizmente, né, eles conseguiram fazer isso. E nós estivemos com Dona Mara, lá em Brasília, há quantos anos atrás, levando lá 700 mil assinaturas. Você lembra o que aconteceu com isso? O <laughs> que, que será que eles fizeram naquele, naquele monte? Não passou uma... nem pela comissão, Mara. É comissão de... Ainda bem que eu não perco tempo escutando. Essa então, coisa. nós estamos numa briga muito grande nisso daí Há muitos anos há muitos anos e nós somos sabedores o que acontece né para os nossos entes queridos que entram nesse mundo e eu posso falar porque eu também tive né, em casa com a minha filha então eu posso dizer e é o álcool abre o caminho para todas as drogas e nós não vemos assim. Aqueles que não conhecem amor exigente, que não frequentam os nossos grupos, por isso que a prevenção né, tem que realmente fazer com que chegue com todas as nossas crianças e nas escolas. Eu falo isso daí, né, eu sou um defensor ferrenho que a gente leve isso para as escolas. Nós temos problemas, grandes problemas, que seriam nós levarmos e termos gente para trabalhar sobre isso. Mas que nós precisamos levar isso daí para a escola, para começarmos esse amor exigentinho, tão fabuloso e fantástico, nós temos que realmente fazer com que chegue às escolas, ou que chegue na maioria das famílias brasileiras. Mas enquanto não chegar, né, Miguel? Nós precisamos fazer com que este programa seja o que ele de fato é, a essência dele que é um programa de prevenção. Inclusive de prevenção à recaída, né, dona Márcia? Você Marta? sabe qual é a média que se entra no mundo do, do álcool hoje? Eles falam álcool 12 anos,6, 12 anos e meio. Essa é a idade que se começa. A, é a média, hein? Uma cervejinha, né, Miguel, nas, é a, nas festas da família. Então imagina para onde estamos indo. E outra coisa que também é muito preocupante. Hoje, as mulheres de 17 a 23 anos bebem mais que os jovens. 52% das meninas nessa idade bebem mais que os meninos. Que, aonde vamos parar? O que nos espera lá na frente? O Miguel, eu acho que eu vou perguntar para você, Tiago. Ixi, vamos lá. <laughs> Nós estamos no carnaval. E o cheirinho da Loló acompanha o carnaval? Porque, olha, o que eles percebem o prazer nisso num estalo de dedos. Na, no começo de amor exigente, era um inferno, porque chegavam os pais depois das festas de carnaval. Ele não quer parar, ele experimentou no carnaval e agora está fazendo uso direto do cheirinho da Loló. Como é que chama? Era lança-perfume, lança perfume, né? no, no meu tempo. E a coisa virou um inferno. O que nós temos que fazer, nós, pais, desde a adolescência das crianças? Quer dizer, criança, tornou adolescente 10, 11 anos, fique de olho. Esses, esses carnavais de clube à tarde, vai junto, não solte, porque clubes grandes, como um Clube Hípico em Campinas. As crianças podem sair e experimentar coisas que estão ali para os, para os adultos. Nós não queremos. As famílias que têm um pouco de consciência sabem que bebida não é por aí, não deixam, não olham mais a chupeta da criança no álcool para ela dormir. Houve uma evolução, sim, nesses quase 40 anos de amor exigente, mas o que tem agora de coisa atrativa, de brilhos, que as crianças são levadas, a família não pode descansar, não, não pode ficar. De braços cruzados, soltar o filho para dar um pouco de sossego no seu apartamento, no seu lugar mais restrito, que você quer, um pouco de calma. Não façam isso. sabe? Eu tenho vontade, muitas vezes, sacudir as, as pessoas, os jovens, olhem para suas crianças, tenham regras aquela tal das regras que a gente cria para o retorno dos nossos filhos, as famílias têm que ter regras para os filhos desde muito cedo. que é que pode, o que é que não pode? As crianças têm que saber o que nós permitimos. Ou não. Isso é prevenção né? Dona? Prevenção, meu filho. mas as pessoas acham que as crianças já sabem, não tem muita consciência. Uma criança, 13, 14 anos, falar sobre sexo, carnaval, é uma promiscuidade. Essas meninas de 15 anos, que são mulheres, será que elas sabem que se tiver criança, ela vai cuidar da criança, não é a avó que vai criar essa criança? Alguém falou isso para ela, não. sabe? Nós precisamos prevenção nas mínimas coisas. Não são grandes coisas, é no nosso dia a dia, é a família. E se você tem uma avó que vai para sempre é tempo. Sempre é tempo de ser feliz, mesmo não sendo nada de melhor idade. Bobagem, ficar velho e falar que é melhor a idade. Não é, mas podemos ser felizes, podemos ter qualidade de vida e proteção social. E a avó que vai lá sabe das coisas, porque tem toda uma estrutura, um alicerce que veio do conhecimento da desestruturação da droga na vida das famílias. Os Fernando precisamos fazer essa história ah, para prevenção. Isso mesmo. E eu fico encantado, Mara, quando você fala que para fazermos prevenção, precisamos fazer, podemos fazer pequenas coisas que não, que as pequenas coisas que estão ao nosso alcance. E uma delas que eu gostaria de falar aqui e que geralmente causa muita polêmica quando se fala dentro dos grupos de amor exigente, é que nós só podemos educar os nossos filhos e os nossos netos pelo nosso exemplo. Então, nós não termos bebida alcoólica dentro das nossas casas é um trabalho de prevenção, que pode até dar trabalho num primeiro momento, se ela está lá presente a tal da cervejinha, né, Miguel? está lá uhum. presente dentro da geladeira mas pelo bem dos nossos filhos, pelo bem da criação dos nossos netos, por que não uh, lançarmos este grande desafio? Porque quando a gente fala do carnaval, mas meu Deus, vai sair no carnaval porque vai ter cerveja, porque vai ter bebida, mas se tem na nossa casa, então é a partir dali que nós podemos depois até quando o indivíduo tiver formado, quando ele tiver sabendo que aquilo não é bom, que aquilo Pode até dar prazer, mas que pode também trazer tantos e tantos prejuízos e problemas, que ele esteja pronto para poder sair numa festa, brincar com alegria, sem fazer o consumo de substâncias. Esse expor também a riscos, como a Mara falou agora, Dona Amara falou agora a respeito da questão sexual, e da libertinagem e tudo mais. Então, são coisas simples, amigos queridos. Uh, muitas vezes ficamos imaginando prevenção como um bicho de sete cabeças, mas nós temos que fazer as coisas simples, e as coisas simples são através dos nossos exemplos e daquilo que nós vamos construir dentro das nossas casas. Nós fizemos aqui em São Paulo, né? o Amor Exigente esteve junto com a Jovem Pan, né? com a Isilda Alves, fazendo prevenção nas escolas. Né? E nós fomos, por 13 anos, nós íamos todos os dias nas escolas aqui em São Paulo. Então, nós levávamos, sempre levamos um ou dois jovens que saíram das drogas com o amor exigente, frequentando o amor exigente, conseguiram sair das drogas. E nós levávamos eles lá. E quando você. Né, Conversava com eles e no final perguntava: quem aqui é já experimentou bebida alcoólica? Tá? A grande maioria dos, das crianças, que são crianças, levantavam as mãos. Nós fizemos também muitas palestras né, pelo amor exigente em escolas. E numa das últimas que eu fui, e nós perguntamos, quem já experimentou? Então, mais de 50% que eram crianças de 10 a 12 anos já tinham experimentado bebida alcoólica. Nossa. Aí nós fizemos uma pergunta para três: com quem você bebeu? Quem é que te deu? Então, dois foram os avós e um foi o pai. Então, nós ainda não entendemos isso daí. É difícil para o pai, principalmente para os avós que querem fazer tudo pelo seu ente querido, mas uma coisa que nós temos que deixar bem claro: bebida não. Zero. Bebida não. É uma coisa que realmente nós aprendemos isso daí. E você vê que nas escolas, você pergunta, eles vão seguir aquilo que os pais, os avós fazem. Eu tenho uma coisa muito triste, muito triste realmente, duas pessoas que frequentavam os nossos grupos e frequentavam o meu grupo, que é de, né, de sobriedade, era o pai e a filha. Os dois eram usuários. Né? O pai foi para tratamento, foi no padre Haroldo. Quando voltou, ele parou e a filha continuou nas drogas. A filha com 17 anos, tinha 17 anos. Né? Ela saiu, tinha em frente a casa dela, tinha um parque, ela foi para andar no parque, e eu, tinha lá uma pessoa que estava enrolando lá alguma coisa. E ela falou, dá para mim, ela falou, oh. e ela foi lá dar um pega na maconha com o cara. Passaram três pessoas e mataram o cara. Tava indo embora, foi, vão deixar a moça lá viva? Voltaram lá e mataram Nossa. ela também. Então, são coisas, será que isso aconteceu? É uma verdade realmente muito triste, mas muito triste, né? É, e associado a isso, né, Luiz, Dona Mara, a gente tá falando assim de dependência química, da, da violência, os excessos do carnaval é, podem ocorrer também na, na questão do beber episódio é, pesado, né? Que as pessoas. Ah, não, mas é carnaval, não tem problema, né? Vou, vou, vou aproveitar um período de, de festa, acaba. É, perigosamente, né, inalando uma quantidade grande de, de álcool, isso afetando a sua saúde e se colocando em situações de risco, como é, violência sexual, como no, no trânsito poder é, passar por um, um acidente automobilístico, enfim. Então, é o excesso como um todo, né, nessa, nessa questão. Sabe o que eu tenho também de experiência é que muitas vezes os pais permitem que os filhos bebam no contexto familiar porque não querem que ele beba fora. Olha que absurdo. Pois se ele começa a beber com você, você está pensando que você está protegendo, mas não é verdade. Ele está acostumando a gostar da bebida e depois, onde ele foi, ele vai achar. Condições para usar também. Então, estas coisas têm que ser avaliadas, têm que ser conversadas. E sabe onde? Em grupos de prevenção, onde você vai conhecer realmente comportamentos, princípios básicos comportamentais, princípios éticos. O que você acha que nós estamos precisando no Brasil? Não seria sermos éticos, termos virtudes de integridade moral e ética? Além disso, o que é que nós, no amor exigente, propomos? Um olhar de respeito, de consideração por qualquer um. Seja começamos lá com a natureza com os animais mas especialmente com seu semelhante com seu irmão um olhar de consideração de respeito por aquele que está na sua frente ensinar isso para as nossas crianças para os nossos filhos a salvação de um dependente químico e isso a A, a o NA perceberam, é torná-los responsáveis pelos irmãos, pelos semelhantes a eles. E aí? O que, que você na sua família está fazendo? Está tendo um olhar de julgar, de dizer que não presta, que é vagabundo, mas você mesmo que não tem a doença, dependência química, está bebendo? Está usando? E daí? Como vai crescer a sua criança? Eu fico meio alterada. Não é né? fico não. Mara, Mara tem de... eu, mas isso daqui é fantástico. Prevenção com a exigente. Isso daqui deveria ser lido por todas as mães ou futuras mães, certo, Mara? Eu penso que sim. É um livro que dá aqui no comecinho a noção do que é dependência química, da minha visão de leiga, porque nunca tinha trabalhado, era só esposa, dona de casa, mãe, que tinha estudado terceiro grau, língua francesa, mas nunca tinha me envolvido com nada. Precisei conhecer para ajudar. E meus filhos foram ajudados. Por quê? Porque eu no telefone, eu na minha postura, meu marido, um ortodoxo presbiteriano que não tínhamos bebida em casa, que não usávamos, e o nosso organograma de família sair com eles e fazer caminhada. Fazer as coisas juntos, sim, ficar na lareira comendo hum, aqueles docinhos no frio. Enfim, tudo para gente estar junto, fazendo coisa boa. E ainda liamos a Bíblia. <laughs> o Juca que era, um, que era um conhecedor, porque presbiteriano, eles respeitam muito a palavra de Deus. E eu acabei indo aprender lá com os jesuítas em Itaici, para não ficar por baixo. Filho. É isso mesmo, Tiago. Agora eu fico pensando para o que o nosso telespectador pode estar pensando nesse momento. Bom, mas então, e agora? O carnaval tá aí, que não faço, vai dar né? tempo, né? De eu, de eu ler o livro da dona Mara, não vai dar <laughs> tempo de eu mudar os meus hábitos. então Mas carnaval não é um ano só. E. A vida está passando rapidinho e daqui uns meses vai chegar um outro carnaval e aí você já vai estar tá preparado. E ir a um grupo de amor exigente é fundamental, porque sozinhos estamos perdidos, nós não temos ideias boas, nós caímos no comodismo e o grupo nos sacode, como Dona Mara às vezes tem, diz que tem vontade de nos sacudir, não é? Para que a gente possa tomar atitudes... Criar crises, como, por exemplo, não ter um álcool dentro de casa, vai criar uma crise uh, para os nossos convidados, para as grandes famílias. Mas, através de uma crise, surge a possibilidade da mudança positiva. Então, para os futuros carnavais, Tiago, nós já temos um programa. Agora, fica o foco também para este carnaval aqui. Em especial, se houver um dependente químico na família. Fique em casa. Ah, mas está internado e vai fazer uma, uma ressocialização ou vai sair da clínica agora? Não, converse lá. Não vai fazer ressocialização durante o carnaval. Não vai sair do tratamento agora, neste período de carnaval. Deixa para sair daqui uma semana, daqui dez dias. Então, isso é prevenção terciária, isso o amor exigente é uh, perito em poder afirmar com certeza. Se você é um dependente químico, não vá à festa. Não frequente os mesmos lugares, as mesmas pessoas, os mesmos hábitos da ativa, porque senão você vai ter uma recaída, não é, Miguel? Nós, eu e você participamos dos grupos de sobriedade com, com amor exigente, como os caretas, e, e como é importante que os nossos amados dos grupos de sobriedade saibam que eles não podem ir a um baile ou uma festa de carnaval, porque lá vai estar o risco. Fernando, você agora foi fantástico. Realmente é isso daí. Então, a gente pede, inclusive, aqueles que estão aguardando, porque nós, como pais, nós ficamos ansiosos em ter nossos filhos de volta. Mas não é o momento de voltar para casa. Tem que ficar, tem que esperar passar esse carnaval né? e é isso aí sair. E nós conhecemos muitos que, quando chegavam, nos três primeiros anos, e eles chegavam ao carnaval, eles iam para a comunidade e ficavam aquelas três, quatro dias, eles ficavam internados lá na comunidade novamente. Porque tinham receio. E muitos deles com um problema de recurso, de dinheiro, que vão trabalhar e pegam o dinheiro. E aí? Então, né, o que a gente ouve, a gente também leva essa informação para vocês, fiquem com o dinheiro daqueles que trabalham. E dão o recurso apenas, hoje tem o bilhete único, tem o, mas se precisar do recurso, apenas o recurso para ir trabalhar e voltar diariamente. Isso daí faz a diferença. Prevenção, a é recaída. Preven é isso daí. Sempre prevenção, voltamos no, tema, prevenção. Original, no tema original. né Olha... Aliás, era o tema do Congresso do Amor Exigente de São Paulo mãos unidas, mãos sempre... em ação, mãos em ação sem sempre prevenção sempre. Olha... nós sempre estamos de olho na prevenção e eu gostei tanto de estar aqui Gostou muito mesmo? obrigada se não fosse uma viagem eu ia não, mas o ficar vai vir, vai vir. semana que vem está aqui de semana. novo mas, olha, ah, semana é que vem está aqui acabou nosso tempo acabou nosso tempo deixa você terminar por favor Pega essa revista deste mês. Eu vou pegar, eu vou falar. Levanta, mostra. Eu vou mostra, falar, eu vou falar da revista, é Miguel, e vou falar também do caminho para os grupos. O Luiz falou para a gente, né, para procurar os grupos, para quem está precisando. Você acessa lá no nosso site amorexigente.org.br Lá está dividido: tem o localizae onde você vai achar os nossos grupos presenciais, mas também temos reuniões online. Caso no seu bairro, na sua cidade, não tenha um grupo de Amor Exigente, você pode participar online aí de qualquer lugar. Do planeta. E aqui a revista, vou colocar aqui para o Luiz, que a câmera fecha mais nele, ó, mostra a nossa revista. Olha que bonita. Rumo aos 40 anos. Parabéns. A, a revista eu. aí é a revista mensal do Amor Exigente. Você pode fazer assinatura no nosso site. Amor Exigente. Tem que dar os parabéns para que, que fez essa Ele pediu para bater palma. É, palma, é. palma, palma pra ele, pra é. todos nós. Tchau, Trauma pessoal. Pra TV Com. TV Com, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado Isso. a todos. Tchau, pessoal.